Com vocês, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal. Para você que tá chegando novo aí, pessoal, em nosso vídeo, que não conhece o nosso trabalho, o meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. E no vídeo de hoje, pessoal, a gente tá saindo aí para mais uma entrega, só que dessa vez a gente vai estar levando os animais do nosso amigo Júlio César. A gente já mostrou aqui algumas vezes a criação de Júlio César, pessoal. Quem acompanha o nosso canal viu. Júlio César também tem um canal aí no YouTube. Se eu não estiver enganado, é Suínos Nordestino. Vou estar perguntando a ele direitinho e colocar aqui aqui embaixo, para você estar também seguindo nosso amigo Júlio César lá. E hoje, pessoal, a gente está levando aí um lote de animal de engorda para o nosso amigo Júlio César. Na verdade, a gente vai estar levando aqui para Borborema. Se eu não me engano, uns vai deixar em Rimijo e outros em Borborema. Então, vou estar mostrando aí para vocês, pessoal. Vamos lá ver os animais que a gente vai estar levando hoje. Vamos embora, pessoal. E aqui, ó, tá a leitegada. Tá ali o Oma, nosso amigo Júlio César. Opa! E aí, Júlio César? Bom dia, galera. Tudo na praia, né? Mais uma entrega, né, Josmar? Graças a Deus, né, Júlio César? Facilita a gente, senão tá dando certo, né, Josmar? Cada dia mais vamos firmando mais, né? É verdade. Um ajudando o outro. Vamos lavar outro, a gente lava o outro. É, desse jeito. Suinocultura é isso, Não vê o outro como um concorrente, um diversado, né? Mas sim como um aliado na criação. E um ajuda o outro e vai assim, vai seguindo. Vamos crescendo junto. Quando eu não tô com um leitão aqui, eu ligo para todos. Tu tem aí, Josmar? Tenhão, ou tem. Quando ele não tem, liga para mim. Tem que ser dessa forma, né? Parceria, né? Porque a gente, pequenos criadores, precisa assim, parcerias, para tá dando um pontapé para o cara ver mais só crescer, né? Verdade. E aqui é um lotezinho de engorda, né, José? Todos aqui vão direcionados para engorda. Olha, sim, para o nosso amigo Tiago, que já pegou lá com tu. Tiago, lá de Rimijo, né? Isso. E vão 7 para o nosso amigo lá, Almi, lá de Serraria. Almi. Que já pegou uma vez, já foi para Foi com lá, Laércio, não foi? Foi. Foi, eu fui até deixar lá uns animais de Laércio. Lá em Almi. Já gostei da genética minha. Porque aqueles que foi de Laércio para lá foi genética minha aqui. Já, né? Foi daqui dos teus, né? Porca que eu vendi. Na verdade, a porca que Laércio tem lá foi tua. Foi. Né? Eu já saio daqui também cruzada com o reclotão meu. E no caso, esses aqui são irmãos deles, por parte de... Não, são irmãos deles, tem um parentezinho ainda. É, né? Esses daqui é. E aqui tem uns que são filho do Duroc, pessoal, esses vermelhinhos. Na verdade, também... todos eles são filhos do Duroc, né? Isso, todos eles aqui são filhos do Duroc. Até esses pretinhos também, né? Isso. Esses pretinhos aqui é... de uma break faixa, um Duroc, e esse branquinho com vermelho aí é filho de um alandraço com um Duroc. Top. Um é filho de alandraço com piatã e o reprodutor Duroc Piel. Show de bola. Bem pegado aí, top, pessoal. Aqui nos tanzinhos chega, né, Júlio César? Isso dá pra então com 43 dias. Fazendo o manejo certinho. Um com 43 dias. E um com 41 dias. E os meninos lá, eles têm um manejo bom, viu? Pelo menos, pelo que eu vi, né? O nosso amigo Tiago já vem tirando uns lotes lá com a gente. Ele sempre vem pegando lá com a gente. E Almi, né? É Almi, né? Isso. Almi, da última vez que nós levou, a gente levou uns animais que foi lá de... Laércio. De Laércio. E pelo que eu vi, ele tirou um lote também muito bom. Então, com aí, peso ele bom. Tá com uns ainda lá, mas... Tão bom, né? Vamos aproveitar, a gente vai ver lá, né, Júlio César? Como é que tá os animais? É verdade. Pronto, aqui, ó, tem 2 dias de diferença um do outro, de idade. Esses pretinhos são mais novos, 2 dias, 3 dias. Mas sei. A questão aqui é a quantidade, né? Essa porca dele só tava com 8. Ah. Aí, e essa dos vermelhos tava com 15. É. Né? Aí dá pra dar um pouquinho de diferença. Esses aqui dá pra entender que são mais velhos, que são mais um pouco. Os pretinhos, né? Agora é pouca diferença, Mas é a quantidade, né? Olha, uma porca com 15 leitão tudo nesse padrão. E aí tem umas fêmeas, os machinhos, né? Isso. Os machinhos já estão todos caçados.
Tudo no ponto. Aí é só chegar e arrochar, arrochar a comer, né? Comida, arrochar ração e... Já tô na ração, né? Já faz dias que estou apartado. É. E já vacinadinho, castradinho, tudo no lugar. Top, top de verdade. Pessoal, e aqui a gente chegou na entrega de Tiagão aí, ó. Nossa, amigo Tiago. Aí tá os animais aí, ó. Eita. Pega o bicho. Esse aqui já é novo, né, Tiago? Esse aqui foi o que nós estamos fazendo pra... Vinha os animais que vinha de lá pra cá, só que como a quantidade foi menor... Sei. Aí nós vamos colocar isso aqui por enquanto. Eita, pessoal. E agora a gente vai estar seguindo viagem. Já tá levando aí a... as outras leitegadas. Estão tudo deitadinho, relaxando. Vamos embora. Tiago, obrigado aí, mesmo pela recepção aí. Tá recebendo aí a gente, né? E agora vamos embora, né, Júlio César? Próximo, né? Próxima entrega. Vamos embora, pessoal. Eita, pessoal. Chegamos aqui na entrega. E aí tá o homem. Nosso amigo Almir. Mais uma vez, né? Mais uma vez aqui de novo, né, Almir? É, isso aí. Na outra vez a gente veio trazer o de Laércio e agora veio trazer o de Júlio César. Show de bola. Top, pessoal. Eita! É pesadinho, então, Almir. E a posição que tu pegou não foi muito boa, não, hein? Parece que o bicho tá escorregando. Eita, pessoal, isso aí. Criação do nosso amigo Almir. Casinha nova. É, aí, ó. Olha aí, tudo aí entrega na sua nova casa. Beleza, hein? Pra pouco essa aqui. Sim, pra eles alcançar na água, né? Alcançar na água, tem que fazer esse sistema. É. Eles estão meio assustados, mas daqui a pouco, quando eles acertarem, aí já era. É. Bom dia, Major. Bom dia, gente. Boa. Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus, né? Bom. E aí, Almir? Gostou? E aí, Júlio? Primeira, já top, primeira, viu? Primeira de luz. Esse aqui que viu no vídeo. Bom, de verdade. Do mesmo jeitinho, igual, não mudou nada, não. Obrigado, tá até comentando, parece que é de chuva, não. Quando a gente veio da outra vez, só tinha, era só uma baia, não era, Almir? Era só essa. Só essa aqui. Aqui.
Aí o homem já fez a... Recentemente ainda estou finalizando essa. Eita, pessoal. Como a gente vinha falando, da vez que a gente veio, o homem só tava com essa baia ali. E ele já fez essa outra baia aqui, ó. Eita, pessoal, e é isso aí. Eu vou estar finalizando o vídeo, pessoal. Infelizmente, enquanto a gente tava fazendo o vídeo lá no nosso amigo Almir, o celular acabou descarregando. Não teve como a gente mostrar mais algo, né? Mas é isso aí, pessoal. Desde já queria agradecer a todos vocês, né, que têm acompanhado ao nosso trabalho, têm assistido aos nossos vídeos, né? Meu muito obrigado. Para você que chegou novo aí, pessoal, que não conhece o nosso canal, dá uma navegada aí, né, nos nossos vídeos. Tem vários vídeos aí de dica de manejo, né? Entrega de animais, mostrando um pouco do nosso dia a dia, né? Mostrando também criações dos amigos, né? Então é isso aí, pessoal. Desde já, o meu muito obrigado, né? E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.